Tasmania e a União Itaim tá aqui com a gente. Vamos de barco. Vai pular? Não, né? Já viu alguma onça aqui? O menino já olhou, já deu até risada. Falou, se eu cair, me não bebe. Isso é mangue mesmo. Até o caranguejo no resgate. Mostra pra Ana. Olha que fofinho, Ana. Cadê? Vai esperar o seu bebê? Ah, vamos ver agora, que tá parado, aparentemente tá fácil. Já te ligo aí. O senhor não pausa, né? Ele tem que cortar o vídeo, né? Dessa vez no mangue. Ainda na hora que eu cheguei lá, a tiazinha me deu logo a ponte. Eu tenho 3 anos, tá passando a ponte? Vai lá. Mano. O seu celular é a prova d'água? Não. Então é melhor você passar e eu jogar ele pra você, né? Não, não tem. Você é louco, você desequilibra aí e cair. Mano. Ó. Confio no seu potencial. É. Você é nosso camarada. Né? Amém? Mano do céu. Passamos. Já tá na... Só pendurou no cantinho ali, ó, na forquilha. Vamos tirar. Ó o Caicai voltando ativa. Se eu sentar lá em cima, vocês jogar pra mim, não é melhor? É alto, hein? Eu acho que não consigo. Ou o Leozinho jogar pra mim, que ele já vai estar lá em cima, né? Mano, você vai jogar só como se você conseguisse. E a bandeira aí, como tá? Tá bom, cabreço grande da porra, hein? Cabreço grande.